Meus queridos e minhas queridas, tudo bem com vocês? Estou aqui para falar sobre Stranger Things 4, a quarta temporada, a primeira parte, né? Os primeiros sete episódios da quarta temporada de Stranger Things. A Netflix já me liberou tudo e eu posso dar as primeiras impressões completamente sem spoilers por aqui. Essa primeira parte, que vem sete episódios, todos com mais de uma hora praticamente, é, inclusive o último com uma hora e quarenta quase. Eles vão ser disponibilizados no dia 27 de maio, dependendo do dia que você tá vendo esse vídeo, já pode ter sido liberado. É, e eu vou fazer também um review por episódio, né? Enquanto eu estava assistindo, eu gravei assim que acabava cada um. E agora eu vou dar as minhas primeiras impressões sobre a série, como um todo, aqui, para você. E no domingo ali, ou no sábado, eu vou soltar um vídeo com spoilers onde eu posso discutir mais abertamente sobre essa primeira parte. Por que você tá falando da primeira parte, Thiago? Porque a quarta temporada se encerra no dia 1 de julho, quando vão vir dois episódios, um de uma hora e pouco e um de duas horas e meia. Onde a gente vai ter o grande desfecho dessa quarta temporada, que não é a última, é a penúltima. A quinta temporada vai realmente terminar é, Stranger Things e a gente não sabe ainda qual é a data. Eu diria que daqui a uns dois anos. No mínimo, assim, a gente vai ter o desfecho porque o negócio tá ficando cada vez maior. E vamos lá, quais são as minhas primeiras impressões aqui, aqui sem spoiler? Gente, eu vou repetir um pouco do que eu falei é, na minha crítica lá no Chipo, que é o seguinte. Existe uma discussão muito recente, muito importante, eu acho até é, interessante, que está acontecendo no mundo do entretenimento como um todo, que é sobre o tamanho dos filmes, do tamanho dos filmes, do tamanho das séries, do tamanho dos episódios, a minutagem que a gente está tendo no geral, é, em vários dos lugares que a gente. vários dos produtos que a gente lida. E aí, fazendo um recorte específico para o gênero de horror e suspense, principalmente na década de 80 e 90. Que é basicamente onde Stranger Things se inspira. A gente tinha filmes muito curtos, né? De uma hora e meia, uma hora e quarenta, estourando duas horas assim. Por que, que muitos deles aconteciam nisso? Primeiro por um, né, um, um costume, cultura ali, que acontecia naquela época mesmo. E até porque o formato desses filmes, ele era, ele, ele era muito focado na construção de mitologia, ameaça é, e principalmente na atmosfera que você tinha ali dentro. E claro, o, todo o contexto que estava ali por trás, social, né? Do tipo de como você queria colocar aquilo, sexualização, inocência, etc, etc. E aí, é... e por que que eu tô repetindo isso tudo? Porque a gente, com essa discussão hoje, onde a gente vê filmes cada vez maiores, onde a gente vê séries cada vez maiores, Stranger Things me pareceu ser afetado por isso especificamente. Por quê? Esses sete episódios, eles são muito grandes, gente. Tipo, todos eles têm mais de uma hora e dez, uma hora e quinze, basicamente. E eu senti... Que a série, principalmente aqui na parte dramática de evolução dos personagens, ela ficou pouca manteiga para muito pão, sabe? Do, tipo assim, tem pouco conteúdo para muito espaço e muita, muito, muita minutagem. Principalmente no primeiro ato ali, dos dois, os três, quatro primeiros episódios. Aliás, o quarto episódio, para mim, é maravilhoso. Acho que é o melhor deles. Mas me deu a sensação de você estar tá espalhando, ter muita gordura de história. Fica muito enrolação, sabe? É, e aí não é enrolação de ficar dando volta, mas são cenas muito longas, tipo, recortes de história, onde você poderia ter feito algo mais conciso. E toda vez que a história foca no drama de certos personagens, como, por exemplo, a Eleven, ou só o Hop, por exemplo, é, tentando resolver essas duas coisas, eu acho que a série dá muitos passos para trás em relação ao envolvimento, né? Isso eu posso dizer por mim. Eu acho toda, todo o drama, a primeira parte do drama da Eleven muito chato, gente. Tipo, é o é o recorrente discurso de bullying sem absolutamente nenhuma renovação para aquilo. É, e toda a execução, né, do clichê eu acho que ela mais te tira do que a série é interessante do que te envolve nessa parte boa do clichê. Porque do outro lado da série tem uma coisa muito interessante acontecendo que é a parte do Dustin, da Maxine é, e do monstrão que é o Vecna, a maldição de Vecna. Mais uma vez, a história... Traz elementos de RPG pra você entender como que você compõe uma grande história, né? Como que você compõe uma grande jornada. A gente tem basicamente três grandes núcleos aqui. O núcleo da Eleven, o núcleo do Hop e o núcleo da Max, né? Do Dustin e da Max. O núcleo da Eleven é pra trazer os poderes dela de volta, basicamente. Vamos dizer assim, né? Tipo, ela perdeu os poderes e como é que isso vai, vai voltar? O, o... A gente já descobre meio que, que isso acontece. Tudo no trailer. Tudo que eu tô falando pra vocês tem no trailer. No segundo episódio, no segundo, a segunda trama é a fuga ou o, o caso do Hopper na Rússia, né? O que, que acontece com ele? E o terceiro é a maldição de Vecna, é a maldição desse bichão ali que aparece, que a gente não sabe exatamente o que que é. Então são esses três núcleos que você acompanha. O terceiro, né, que é especificamente sobre o Vecna e a Maxine, para mim é o melhor de todos. É onde a série se acha, por quê? Porque é onde você tem o exercício de gênero da série como um todo, é aquela breguice do terror e do suspense que a gente gosta, é a preguiça, inclusive, da resolução e das desculpas super esfarrapadas que você tem, tipo as desculpas que sempre usaram pra ter, Hora do Pesadelo 1, 2, 3, 2, 1, não, né? Mas 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sexta-feira, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parece que eu tô assistindo isso. Sabe, parece que eu tô assistindo essas coisas meio esfarrapadas, assim, em muitos momentos, em dramas que são desnecessários, mas a mitologia me leva a assistir. Sabe, a, a, o carisma de certos personagens me leva a assistir. E Stranger Things fica melhor quando ele vai para esse lado. Tecnicamente, visualmente é a melhor das temporadas, assim, do tipo, é um exercício de gênero muito conciso. Os irmãos Duffer conseguem fazer homenagens que não são tão escancaradas e gratuitas quanto antes. Elas continuam lá, tem toda essa nostalgia e tudo mais, mas eu acho que eles fazem para um exercício de gênero mais legal, né? O Vecna é um monstro interessante, é a, a... Toda a parte de história que está por trás do Vecna é exatamente como aqueles terror, terrores bregas que a gente tinha nos anos 80. E eu acho que funciona legal porque a simplicidade nesse tipo de gênero é interessante para você falar sobre temas que estão por trás. Como, por exemplo, eles tentam debater aqui sobre a depressão. Sobre problemas que você esconde, é, sobre luto, sobre como você lidar com esse tipo de problema. Isso eu acho legal, né? Tipo, a aventura tá ali pra te falar sobre outras coisas interessantes, ao mesmo tempo que você se diverte mega, assim. E aí, quando foca nessa questão do do, do monstrengo e tal, é onde eu acho que a parada realmente desenvolve bem. Então, no geral, para mim, é, Stranger Things continua a funcionar, tá? Continua a ser. Uma das melhores coisas que a Netflix tem, eu acho que no fim das contas, talvez sejam. A, a, é, é super justificado que ela seja a série mais popular da Netflix, de verdade, né? Em, em termos de franquia, ela é a maior de todas. O original da Netflix, ela é a maior de todas. Acho que La Casa de Papel, que não era a produção original da Netflix, acabou virando, tá ali. Round 6 explodindo bem também. Não acho que é a melhor série no geral da Netflix, mas é justificado esse apelo que ela tem pela, pela composição, carisma de personagens, bons atores no elenco ali. Com essa mitologia interessante que foi construída pelos irmãos Duffer. Aqui, é, me parece que ela tá chegando num final desgastado, mas ainda segurando nas cordas pelo universo que ela criou, sabe? E quando foca nesse universo, não precisa se segurar em corda. Ela consegue nadar muito bem. Consegue nadar de braçada, como uma fantasia que é bem colocada. O problema é quando eu acho que eles tentam fazer sete episódios pra mostrar certos dramas que não fazem muito sentido. Inclusive, quebra-se o ritmo em alguns episódios, quando você tá muito bem numa coisa, caraca, vai acontecer isso aqui, ah, volta lá pra Rússia pra não ser a coisa. Tá muito bem numa coisa que não sei o que, volta pro drama da não sei o que lá. Tá, sabe, é, é difícil, assim. Acho que, para você que gosta de cinema, séries, de audiovisual como um todo, você pode comparar essas, essa temporada com a primeira, ou até com a segunda, Veja como a direção da série melhora, né? Toda a trilha sonora é colocada aqui na série de uma forma que ela é um elemento que ajuda não só você a contextualizar a época, mas você, ajuda você a evoluir certos personagens e até aspectos de roteiro. Note como a fotografia aqui ela não é mais aquele estereótipo anos 80 pesado, né? Você já tá aclimatado dentro daquilo tudo. E também. É, talvez a parte mais importante de todas quando eles acertam nos episódios o quarto episódio para mim é o um grande exemplo disso você não precisa de uma grande resolução para que o episódio tenha uma narrativa boa e um ritmo bom né? não é só porque você vai resolver um grande problema que você tem um, um, um episódio bom não se você tem um ritmo muito bem acertado de montagem trilha fotografia personagens e você consegue colocar o clímax no lugar correto até para você criar né esse crescendo assim para chegar no momento de Grande é, revelação, de grande coisa, até de talvez de uma transformação, eu acho que é isso que acaba acontecendo no quarto episódio, que para mim é o melhor de todos. E esse é um bom exemplo de evolução dos irmãos Dunfer. É, eu acho legal, continua legal a quarta temporada. Estou ansioso agora pra ver como é. Porque assim, termina de um jeito que não dá pra a gente precisa ver a, a, os dois últimos episódios né e aí, aí eu vou ter uma crítica completa assim da quarta temporada mas a primeira parte me agrada eu gostei bastante é difícil eu acho você não maratonar porque tem aqueles né gancho atrás de gancho gancho atrás de gancho e os personagens ainda te puxam para eles mas principalmente o núcleo que eu comentei cara gostei muito de assistir acho que tem seus defeitos mas é algo que é magnético ainda, Strange Things, sabe? É, ele vai te puxar sempre por saber tratar muito bem desses elementos. E quando ele aposta no elemento de horror e suspense, cara, funciona muito bem. Muito bem mesmo. E você vai ficar impressionado já nos primeiros episódios. Assim que você assistir, deixa aí seus comentários. Eu quero saber qual é a sua expectativa também. Não esquece de curtir o vídeo e assinar o canal.